Salve, salve, gente! Gravando mais um vídeo pro canal. Puxa a vinheta e bora pro vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como foi o meu São João. Então, não foi aqui na minha casa, foi lá na casa da minha mãe, né? A gente se reuniu todo mundo e fomos fazer pamonha e almoçar lá mesmo. Teve um almoçozinho simples em família, mas foi muito legal. E também quero mostrar para vocês como foi que eu fiz os atilhos de amarrar as pamonha. Eu fiz com caruá. Para quem não sabe o que é caruá, fica ligadinho no vídeo que vocês vão ver o que é caruá e como a gente faz os atilhos das pamonha feita com caruá. Os atilhos das pamonha feito com caruá, tá bom? Tem muita resenha entre eu e as meninas, que quando nós se reúne, eita, é um Deus nos acuda. Então, fica ligadinho e bora conferir esse vídeo que vai ser legal. Teve pamonha, teve fogueira, teve manguzá. Vai ser legal. Então, chega de conversa aí, bora conferir. Mas não dá, os caras vai do mesmo jeito. Mas não é nada, não. Bora fazer essa pamonha, vamos apressar aí a pamonha. Ó, Tita, tu aguenta descascar esse meio todo nessa posição aí? Tá todinha. Vixe Maria. Olha a perna. Ah, você tem que chamar. Everaldo já foi buscar o queijo. Minha gente, aqui hoje é pamonha, viu? As meninas estão aqui trabalhando desde madrugada, ralando aqui. Tita tá ali descascando o milho. Muito bem. E bora lá. 4 horas da manhã e essa pobre só isso. Só isso. Quem é beijinho? É o homem do milho. É, tem um criatório de peixe também, parece. Ele tem, é. Olha, não, a gente saiu de pose, viu? Não tem problema não. Mas você vai fazer um vídeo safado, Vai né? estar dormindo, não pode mais abrir mais, fechar mais. Não, não foi isso, não. Não, tá tranquilo. Abra a boca aí, Mari. Ah, A boca do saco! Eita, aqui resenha. Minha gente, vocês conhecem essa planta? Essa planta aqui, a gente conhece ela como caruá. Com essa planta a gente faz corda. Tem gente que faz, né? A gente aqui não faz não. Mas tem gente que faz. O meu avô fazia corda. E eu vou soar aqui a folha do caruá pra gente fazer os atis das pamonhas. Já tem um, ó. Já tá prontinho. Vou deixar ela assim, olha a diferença. Essa pra essa.
Vou mostrar. Olha só, essa daqui já tá prontinha. É a folha do caruá. E aqui eu vou mostrar como é que eu faço com essa. Deixa ela nesse ponto aqui. Pra gente fazer os atis das pamonhas. Primeiro eu tirei esse espinho. Ó, ela tem um espinho aqui, ó. Primeiro eu vou tirar todo esse espinho. Acompanha comigo. Foca só aqui, olha. Aqui, eu vou dar um cortezinho aqui, ó. Aprendi isso com o meu avô. Pai vai gostar de fazer rei pra dar piso na gente. Não coça nada. Não, coça não, se tiver que nem o agave, não. Não, vai coçar. Pronto, a casca, eu já tirei a casca, ó. Não chega, tira. Tá vendo aí? Olha aqui, ó, os atilhos. Amarrar as pamonhas. Olha que eu vou comer, Hein? Rafael. Ainda não. Eita, uma natinha aqui gostosa, ó. Ah, mano. Tá duro. Tá vendo? Olha não, minha. Um pedaço de sabor aqui na boca. Aí eu não falei a quanto tem século. Olha só, minha gente, depois da pamonha eu fiz um manguzá de sobremesa. É uma sobremesa muito gostosa. Olha só, eu vou deixar, não pude fazer aqui o passo a passo para vocês verem. Aqui já tá no ponto, já vou desligar o fogo. Mas eu vou deixar os ingredientes desse manguzá aí na descrição do vídeo, tá, minha gente? Pode fazer que dá certo e é muito gostoso. É uma sobremesa aqui, típica aqui da minha região, aqui do Nordeste. É o manguzá. Tem algumas regiões que o pessoal conhece como canjica, tá? Esse manguzá, pessoal, primeiro eu cozinho o milho na pressão por mais ou menos 20 minutos, 25. Aí eu coloquei
1 litro de leite, coloquei dois pacotinhos de coco ralado, coloquei 2 leite condensado e 1 pacotinho de milho para manguzar. E fiz essa sobremesa deliciosa, tá, minha gente? Não pude fazer o passo a passo para vocês, mas os ingredientes são esses daí. E eu vou deixar na descrição do vídeo, beleza? Aqui pra estrada, mãe? Ah, vou até agora, vó. Pode? Eita! Tem mais? Não. Bota ali pro lado da cisterna, mais para baixo. Olha só, minha gente. Ontem o almoço foi as pamonhas, véspera de São João. E hoje, dia de São João, vai ser um pirão de carne de boi aqui na casa da minha mãe de novo, em família. Então, bora conferir, né? Aqui tem esse legume cortadinho, já tá cozinhado, já tá frio. Vou colocar maionese, para fazer aqui uma salada de maionese. Só tem batatinha e cenoura. E aqui um macarrãozinho parafuso já tá pronto também, o nosso almoço. Vou levar lá pra mesa. Aqui já tem um arrozinho, ó. O almoço hoje vai ser em família, aqui na casa da minha mãe. Macarrão novamente. Aqui tem uma saladinha. Aqui, minha gente, eu tô fazendo pirão. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa aí o seu like. Quem não foi inscrito, se inscreva aí no canal. Quem já foi inscrito, meu muito obrigado. Tchau, até o próximo vídeo.